Fala pessoal, chegando aí com mais um vídeo no canal. Meu nome é Hugo Leonardo, fiz esse canal para mostrar para vocês um pouco dos serviços feitos dos carros antigos aqui de Mato Grosso. Em especial na garagem HLB Cars. Bom pessoal, hoje nós vamos ter que fazer um serviço com o nosso Corcel 1981. Como eu sempre digo, nosso mini Opala. Pessoal, não é porque ele é antiguinho que ele fica guardado. Eu gosto sempre de andar com ele, dar umas voltas na cidade. E essa semana eu fui andar com ele e percebi que a suspensão dele está rangindo. Não sei se tem algum batente quebrado, alguma coisa, mas eu vou levar ele na oficina agora. Vou levar ele lá no seu Antônio, nosso amigo lá. Vamos trocar o óleo dele. Vamos fazer uma geralzinha nele aí, um upgrade nele. E eu vou mostrar para vocês aí. Espero que vocês curtam esse vídeo. Se você está chegando agora, não é inscrito no canal, vai lá, dá essa força, dá essa moral. Se inscreve, não esqueça do like, esse aqui fortalece bastante o nosso canal. Ativa o sininho das notificações aí para você receber os nossos conteúdos em primeira mão. Principalmente, compartilha com seus amigos. Eu quero fazer um pedido especial a você que tem um carro antigo na sua garagem. Não deixe ele parado, ande com ele para que a sua vida útil, a vida útil do motor aumente. Ande com ele, desfile. Porque essas máquinas aqui não podem ficar guardadas. Vou fazer o vídeo. Agora eu vou colocar a bateria nele. Só vou colocar aqui uma gasolina no carburadorzinho dele. Vamos ver se ele vai pegar, né? Vai funcionar. Esse aqui é o Corcelzinho raçudo, motorzinho 1.4 da Renault. Puderam ver aí, bater na chave e o rapaz funcionar. Agora nós vamos lá para a oficina, acompanha o vídeo aí comigo. Pessoal,
vocês conseguem ouvir, mas tá com barulhinho, gente. Bem embaixo ali, ó. Ó, é como se a embreagem dele estivesse quase estourando o cabo. Solta a embreagem dele, aí tudo normal. Mas quando aperta ela, aí começa aquela chiadeira. Mais pra frente eu vou pintar ele. Agora eu vou ver o que o Toninho vai mexer e eu vou mexer na suspensão dele. E mais pra frente eu vou dar um banhozinho de tinta nele. Aí quem que vai mexer no carro aí, ó. Olha aí. Vamos ver. Aí pessoal, aqui já veio a Filomena, já veio o Hulk, já veio o Thor. E agora o nosso... O senhor queria um Corcel? Eu queria um Corcelzinho desse, GT. Depois parou no... Queria um Maverick? Só não peguei o Maverick por causa não tinha câmbio o Maverick. Ah, e aí acabou no quê? Acabou no Corcelzinho desse? No Opala. No Então Opala. que arrumava pra mim. Aí foi injuriando o tal do estrangulador desse Opala, que é o Maria. É, o trambulador lá no pé do... Aquele lá do lado, né? 40. Estrangulador no pé do câmbio, né? É, rapaz, aquele lá, você comprava tabão, demora de desgastar. Não, mas antigamente era ruim. É. Hoje já tem pra você comprar. Mas esse, eu gostava do barulho dele. Tec, tec, tec. Ave Maria. Aí apareceu um doido que queria pra reformar para Mas é bonito, né? 78. Vai trocar o óleo? Nós temos TN. Ah, tem uns 4 anos. Mas você anda dentro direto? Ando sempre nele. Pessoal, vou mostrar pra vocês como tá embaixo aqui do nosso Corcel 1. Só pra vocês verem a estrutura desse rapaz, hein? Ele era macio por causa da mola, né? O sistema de mola dele. Ah, o pessoal dos carros antigamente. Mas ele é muito macio ainda, hein? Ixi. Olha aí, pessoal, ó. Um pouquinho que é a estabilidade dos carros que tem de hoje, né? É? Hoje em dia é duro, mas você faz curva 170, 170. Aí, ó. Aqui tem um podrezinho que nós vamos precisar arrumar ele. Também esse carro aqui ele tem 51 anos. Então não tem como ele não ter nada pra fazer, né, seu Antônio? Não, a suspensão dele tá, o pivô tá bom também. Tá tudo bom aí? Tudo jóia. Olha aí, gente. Pivô Só tudo, acelerar. pivô tudo tranquilo. O que mais, seu Antônio? Vai trocar o óleo dele? É ver o óleo aí pra nós, seu Antônio, como é que tá, ué? Se tiver que trocar, nós já troca logo. Eu não sei como é que tá o óleo dele, não sei se eu troquei recentemente. Já trocou? Eu não lembro. Ele tá fazendo assim, tá meio coisado na embreagem dele, ela tá dando uma chiadinha. É por falta de andar.
É, ele era amarelinho, né? Não, ele podia ter De amarelo. fábrica. Antigamente, né? Mas ele foi cortado dessa cor aqui. Ele era amarelo, né? É, a cor dele é É amarelo, era aqui amarelo. amarelo. Amarelinho, ó. Ixi, amarelinho, bem dessa cor aqui, ó. Ih, E vou fazer ele, você chora. vou pintar ele original. Amarelo, né? É. Então a estruturinha dele tá boa, seu Antônio. A estrutura tá boa, suspensão tá bom, pivô tá bom. Tá bom. O que mais? Chegando, hora que o funcionário chega. Aquele ali é o funcionário, ó. Mas é que ele é filho do dono, então ele é o dono. Ele ali é o Douglas. Aí, pô, vai lá. Aí, O pessoal, depois de procurar o que que tá fazendo barulho na suspensão dele, o senhor Antônio vai dar uma mexida no cabo de embreagem dele, senhor Antônio. é, vou regular porque tá baixo, né? Realmente ele tá baixo. Tem que dar uma regulada no cabelo dele aqui. Pisadinha aqui pra buscar. É, ficou bom. Ficou melhor, né? Ficou bom. O óleo não precisa trocar porque esse óleo tá novo. Foi trocado há pouco tempo, né? Aham. Então, Pode partir com ele. daqui uns 6 meses nós compramos, nós trocamos ele de novo. A suspensão tá boa. É. É, o suspensão aqui tá top, hein? Olha. Parece que bem sequinho. Essa caixinha aí é aquela do Tonhão que você colocou. Ainda tá falando, ainda tá aqui ainda. Ah, ué. O Tonhão o doador do... Enquanto o Tonhão não andar, É, vai ser o doador. aqui doador ali. Aí, pessoal, então é pra vocês verem aí, ó. Motorzinho aí. Há vários tempos aí sem dar nenhuma manutençãozinha na suspensão, nem nada. Trouxe aqui pro seu Antônio. Tá tudo tranquilo. Tá? Então, vou fazer um check-upzinho, porque vou continuar rodando com ele aí durante a semana. Então, trouxe aqui no seu Antônio, mas tá tudo tranquilo, né, seu Antônio? Tranquilo. Dá pra andar tranquilo. Tudo tranquilo. Então, pessoal, isso aí é o que eu sempre digo, né? Não é porque você tem um carro antigo, ele tem que estar todo estragado, todo atrapalhado. E as pessoas sempre têm pegado no meu pé para saber como que ele tá. Então, hoje nós trouxemos aí. Não precisa mexer na suspensão, não precisa mexer em nada. Tá? Tá tudo zero, tudo tranquilo. Então agora é só colocar para rodar. Para vocês como é que tá o porta-malas dele aí, ó. Como eu tenho alguns carros ainda, estão na frente dele aqui para restauração, vai demorar uns dias para a gente mexer nele, né? Mas por enquanto, ainda dá pra gente rodar. Nós vou levar ele lá pra garagem, ver se amanhã eu vou lá.
bravo, parado. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deve ter para você que assistiu. Se gostou do conteúdo, vai lá, dá essa moral pro canal, se inscreve. Não se esqueça do like, fortalece o nosso canal. Estamos caminhando rumo aos 5K, eu preciso da sua ajuda. Ei, já se inscreveu? Você mesmo, acabou de assistir o vídeo. Meu pessoal, muito obrigado, um abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.